Yuri para o Alexandro. Vai partir o Bahia. Bola metida em profundidade. O deslocamento do Maxi Biancucci. Chega Luciano Castan. Belo giro. Com categoria, frieza e habilidade para livrar-se da marcação. Na tela dentro da área, Roger Guedes também. Vem Hugo, cruzamento. Tirou Castan. Bom passe, boa troca de passes com a Zola. Vem pelo lado esquerdo, Júlio César passando. Cruzamento, Júlio César. Tirou da cabeça do Júlio. O Luciano Castan foi providencial. Para combate, Vander. Tomou. Tá sozinho, hein? Tem ninguém ali para tocar. Aí, Vander. No ataque, colocou na frente o cruzamento. Bate no Luciano Castan. Olha o Camacho para o Arão, Arão abriu para o Luiz Ricardo, vem o Botafogo, Luiz Ricardo, a tentativa do passe, o corte feito pelo Luciano Castan. Que pede para alguém sair, toca na frente da grande área para o Luciano Castan. Saiu jogando ali o Castan, a pressão, o Luciano Castan. Tá aí, hein? Mas deu um calafrio no torcedor ali que não foi fácil. Agora vai pintar amarelo ali, hein? Perna esquerda na bola lá dentro. Tirou Luciano Castan. De novo ele. Roger no chão. Boa antecipação de Luciano Castan. Vem pra cima, busca o gol do empate. Souza levantou lá pra área, tirou Luciano Castan.